Esta ameaça verde vai provocar o caos. Bah! Blended Canadian! The only whiskey is Irish whiskey! Ah. Todas as quintas de abril, o Duende está no MOV. I can handle my drink. Ele vai destruir todos. What's that you say? Até recuperar o ouro que lhe pertence. This barbecue's only just begun. Todas as quintas de abril às 23h30 no MOV. Saga, o Duende.